E aí, amigos do YouTube, beleza? Aqui quem tá falando é o Andy, e hoje eu vou fazer mais um vídeo gameplay comentado aqui do Resident Evil HD Remaster. Continuando aí o nosso detonado, né? Agora é o vídeo número 9, galera, então, let's go! Vamos que vamos aí, continuar essa aventura épica desse clássico, né, mano? Vamos que vamos. Deixa eu ver como é que tá nosso inventário. Pô, tá exatamente do jeito que eu quero. Só vou deixar o... Vou deixar aqui esse Brag Knights aqui. Tá. Belezinha. Pessoal que tá acompanhando aí o detonado, não esqueçam de avaliar o vídeo clicando no gostei e adicionando o vídeo aí aos favoritos, beleza? Isso ajuda bastante na divulgação do vídeo e do canal. Ah, vou tirar a dúvida de um de vocês aí. De um não, né? De muitos, né? O que acontece quando a gente passa aqui, ó? Sarta! Ah, é, malandrão. Isso é o que acontece quando você passa ali pelo buraco. Sem perder tempo, cara. Vamos direto aqui ao que interessa. Deixa eu passar aqui nessa sala. A sala das abelhas. Aqui tem aquela sala número 3, né? Vamos usar essa chave aqui. Beleza? Deixa eu ver uma coisa aqui. Deixa eu só dar uma olhada. Tem uma rosas do vento, né? Rosa do vento, sei lá como é que chama isso. Ah, tá. Beleza. Não vamos aqui ainda. Vamos voltar ali na sala do Barry. E naquela parte lá onde tem uns tubarões, né? Vamos lá. Sem pressa, cara. Só de boas. Queria agradecer o pessoal aí que tem dado uma força pro canal. Chegamos à marca de 47 mil inscritos, galera. Isso é muito bom, hein? Fico muito feliz aí. Pessoal que sempre tá acompanhando e tal. Não sou muito bom pra ficar agradecendo, né? Mas fiquem sabendo aí que eu tô muito feliz aí com o crescimento do canal e com a presença de vocês aí nos vídeos, né, mano? Muito obrigado mesmo. Acredito que o ano de 2015 aí vai ser um ótimo ano pro canal, hein, cara? Com a ajuda de vocês aí, a gente vai crescer ainda mais. Deixa eu ver pra onde eu vou primeiro. Tá, aqui não dá pra gente passar, né? Porque as caixas ali acabou descendo, né? Bela vista, né, cara? A Jill é uma doçura, velho. Ela é muito doçura. Meu Deus do céu. Deixa eu ver aqui. Ah, tá. Agora a gente vai usar essa mistureba doida aqui, né, velho? Vocês vão ver pra que serve isso. Deu um puta trampo, né, pra gente fazer. Pera aí. A gente teve que fazer aquela química doida no último vídeo, né? Pera aí, deixa eu dar uma olhada aqui, galera. Só pra tirar uma dúvida. E agora a gente vai usar. Ah, tá. Não, aqui tá de boa. Aqui a gente nem vai voltar mais. Sem perder tempo, vamos subir aqui. Pessoal que não está inscrito no canal aí, inscreva-se no canal aí pra assistir, né, os próximos vídeos. Pessoal que tá chegando aí novo aí e tá conhecendo o meu canal agora, se estiver gostando, inscreva-se aí pra acompanhar os próximos vídeos. Olha o tubarão ali, ó. Só um sorriso Colgate, mano. Deixa eu só ver uma coisa aqui, galera. Tirar outra dúvida aqui.
Quero saber, tá ligado? Ah, tá. Beleza. Ah, vamos voltar aqui. Vamos entrar nessa salinha, que aqui vai ter uma planta doida aqui, que a gente vai acabar com ela, com aquela porção que a gente criou, né? O que é isso aqui na parede? Ah, pensei que era pra pegar. Ah, você pode ficar aqui de boa, ó. Não acontece nada, tá ligado? Beleza. Vamos usar aqui o Brag Knights. Olha, deixa eu ver o bagulho aqui. Ácido. Ô, cara, vai cair aqui, ó. Só que não, velho. Belezinha, agora a planta não vai encher o saco mais da gente. Se a gente não vir aqui e matar essa planta, ela enche o saco aqui. Nessa parte do jogo, hein, mano. Então já vem aqui, já acaba com isso. Esse não é zica, mano. Tá, vamos voltar pra cá. Opa! Pera aí. Mano, não vou nem mexer nesse tubarão aí, porque senão... Sempre acontece coisas sobrenaturais quando eu tô gravando, tá ligado? Tá, agora vamos voltar lá na sala. Que a gente abriu, né? Com aquela chave. A sala... Sala 3, né? Cara, tá ali mesmo. Incrível como esse jogo ficou muito bonito, né, cara? Assim, de cenário e tal, detalhes, né, meu? Puta, incrível, cara, incrível. Olha a água no chão, reflexo e tal. Animal. Beleza, vamos sair dessa salinha aqui onde a gente encontrou o Barry, né, cara? Aquele tagarela, né, velho? Veio falar aqui, ah, não sei o que, tal. Tava falando sozinho, tá bom. Tá querendo enganar a Jill, mano? A Jill é zica, trota. Zica do pântano. Tá, agora a gente já vai direto aqui, ó. Tá, vamos entrar aqui. Opa, um punhalzinho, né? Punhal. Punhal, adaga, sei lá, vamos falar de punhal mesmo, né? Gigantesca. É, que legal, só tem isso nessa sala. Nada de muito importante, não. O bom do punhal é que não ocupa espaço no inventário, né, mano? Ele fica ali do lado, aqui, ó. Aliás, o punhal e a bateria, né? Aliás, deixa eu deixar selecionado aqui. Examinar, tem que examinar essa merda, cara. Pera aí.
A gente vai usar aqui na frente aqui. Ah, aqui tem tinta, né? Nem vou pegar. Eu já tô cheio de tinta, velho. Tô de boas. Só vai ocupar espaço no meu inventário ali. Tá, e aqui vem. Aqui é onde acontece a mágica, né? Tem um livro diferente ali. Experimento de química orgânica. Ah, tá. Aqui é onde explica, né? O negócio ali da... aquela química que a gente fez, né? Mistura, né, meu? Legal. Tá, um espaço entre os livros. Chama atenção. Então vamos aqui usar o livro. Primeiro deixa eu dar uma examinada nele aqui. Ah, tá legal, não tem nada no livro, né? Não tem nada escrito. Ah, tá, beleza. Tá, tá. Deixa eu usar. Tá, vamos deixar em ordem. Tá vendo que aqui na parte do meio do livro tem uma imagem, mas ela tá fora de ordem, tá vendo? É uma, tipo, uma mulher deitada ali, né? Toda nua e tal. Doçura. Vamos fazer o seguinte, vamos colocar em ordem essa merda aqui, mano. Isso aqui tá meio bagunçado mesmo, isso aqui, mano. Tá, vamos pôr aqui, ó. Beleza? Pera aí, cara. Tá calma nessa hora aí. Tá. Vou pegar aqui as coxinhas dela, ó. Uma porta ali ultra secreta abriu. Será que tem ali, velho? Vamos lá averiguar. What the hell is this thing? Barry! Jill! I thought it was finished. Yeah. That was close. Thanks again. Don't mention it. But what was that? What the hell's going on in this place? Tá. Beleza, depois de sermos salvos ali de novo pelo Barry, né? Vamos aqui pegar uma chave bem importante. Uma chave da mansão. Nesse momento que a gente pega essa chave, a gente ganha uma conquista, beleza? Uma conquista, um troféu e tal. Mas como eu já joguei, né? Eu já ganhei esse troféu, né? Deixa eu ver aqui. Ah, lembrando aí que eu tô jogando no PlayStation 4, hein, galera? O pessoal fica vê os vídeos aí, mas às vezes não... Apesar que eu coloco no título, né, do vídeo. É... onde eu tô jogando. Deixa eu dar uma averiguada aqui.
Barry. Something about that mansion still bothers me. But I think I'll stay here a little longer. We should split up again and investigate. All right. Beleza. Vamos dar uma investigada aí. Aqui não dá pra sair, né? Vamos sair por essa porta aqui. Que tava trancada por dentro, né? Que coisa, hein? Deixa eu ver se vale a pena pegar essa plantinha vermelha. Vale sim, porque eu vou passar ali no baú. Eu vou passar no baú e vou levar já. Tá, agora a gente tem uma chave, né? Chave nova. Lugares novos aí que a gente pode explorar, né, cara? Wesker. Jill, so you're safe. That's what I was going to say. I apologize. It was all I could do to protect myself against those strange creatures. I understand. Anyway, it's good that you're safe. Did you notice? Barry, you sounded a little flaky. Now that you mention it, yeah. I'll keep a close eye. Maybe it's quite natural under these circumstances. It's not really our standard operation. Jill, our first priority is to get out of here. I agree. There are still rooms in that mansion we can't get into because they're locked up. I've been looking for ways to... Okay, if there's anything, I'll go back to the other mansion. I'm counting on you. Muito bem, conto contigo. Tá, agora a gente vai voltar. Não é por aqui. A gente vai voltar pra mansão, né, cara? E lá vai ter uma surpresa pra... Eita, que isso? Ah, tá. Os Brag Knights ali. E agora a gente vai voltar na mansão. E lá vai ter uma surpresa, cara, pra gente, meu. Uns personagens novos aí. Pois é. Ah, agora a gente pode passar por aqui, ó, de boa. Vamos passar aqui no baú. Eu vou fazer uma mudança aqui, tá ligado? Vou fazer uma pequena mudança, cara. Primeiro eu vou deixar essa planta aqui em cima. E eu vou fazer o seguinte, galera. Eu vou... Deixa eu ver uma coisa, cara. Deixa eu ver uma coisa. Vou levar isso aqui. Vou levar a pistola, mano. Eu vou levar a pistola porque... É isso que é foda, mano. Olha o espaço, velho. Puta que pariu. Aqui é zica, truta. Porque... Ah, foda-se. Qualquer coisa eu volto aqui. Tô nem aí. Tem uma parte ali que eu não quero usar muita munição de shotgun, entendeu? Tem uns inimigos aqui que... Opa, volta ali, velho. Não, não é volta ali, não. É volta aqui. Essa câmera às vezes me deixa meio... Crazy, meio louco, tá ligado? Vamos sair por aqui. Tem uns menininhos ali, meio tunado agora, pra gente matar, né? Só que vai ter zumbi também, entendeu? Eu não quero usar minha munição de shotgun neles. This is Brad. Come in, Stars Alpha Team. Come in. This is Jill. Does anybody hear me? I hear you, Brad. Over. Stars Alpha Team. Bravo Team. Doesn't matter. Respond. I repeat. This is Brad. Brad? Brad! This is Brad. If you can't answer me, somehow give me a sign. Jill to Brad. Can you hear me? Brad! Brad! Shit. It's broken. Ai, doçura. Você fica tão doçura, nervosa. Mano, essa parte aqui eu não posso vacilar, tá ligado? Deixa eu ver se é aqui. Ah, cara, não tô nem aí. Vou meter chumbo nesses cachorros, velho. Ah, legal que eles não estão vindo pra cá, né? Pera, vamos ver se eles não vão vir.
Seria bom se viesse os dois juntos, né? Ela demora pra se recuperar, velho. E aí? Eita, matei os dois, mano. Matei. Suave. Não é esses inimigos aqui que eu tinha falado, né? Tá, plantinha, deixa aí. Deixa eu ver uma coisa. Uma espécie de criatura, né? Transparente, está nadando na água. Tá. Não tem bateria. Beleza. Essa bateria a gente vai pegar lá na frente, mas a gente não vai usar nesse vídeo, tá ligado? Ah, filho da puta! Ah, duas vezes? Não, aí é sacanagem, velho. Olha que... Mano. Aí é sacanagem. Duas vezes, mano. Ah, vai tomar banho, velho. Caramba. Ah, não. Aqui é onde a gente usou aquela manivela, né? Mano, tem que tomar cuidado que vocês estão ligados, né? Se eu morrer, não tem checkpoint, galera. Não tem checkpoint. O bagulho é louco, mano. Aqui tá desativado, né? Essa é a minha preocupação, velho. Ah, não, mas aqui na frente o Barry vai deixar uns itens pra gente. Deixa eu ver. Deixa eu ver esse aqui. Ah, é aqui mesmo. Olha que suave, ó. Olha que suave. Aqui, ó. Olha o espaço, ó. Tá vendo? Mas acho que a gente vai passar ali no baú já. Vai dar a conta certa. Aí a gente já... descarrega tudo, né? Tá vendo? Barry aqui sempre deixando os itens pra gente, né? Caralho, dois. Logo dois, mano. Spray. Sai daí, diabo. Aquele ali é um hunter, galera. É, malandrão. Tem hunters aqui na mansão, né? Aquele ali eu não vou matar porque... de boa, depois eu mato ele. Oh, você também é foda. Vai matar um hunter agora na porrada? Mas aqui tem, galera. Ó. Ah, fala sério, mano. Rápido. Porra, fala sério, mano. Deixa eu ver uma coisa aqui. Nossa. Porra, gelei aqui, mano. Filha da putz. Olha essa porra. Parece um dinossauro também, né, mano? Caralho. Ah, não. Esses itens aqui eu já peguei, né? Nossa, na hora que ela toma o primeiro dano do Hunter, ela demora pra se recuperar e a gente fica, tipo,
tentando atirar e ela não atira, velho. Foda, mano. Tá, beleza. Deixa eu deixar aqui. Ah, vou descarregar aqui, né, mano? Por isso que eu passei aqui no baú. Vou deixar esses Brag Knights pra cá. Tá. Vamos deixar isso aqui pra cá. E eu vou deixar uma mistura aqui, velho. Porque pode dar zica ali na frente, tá ligado? Mesmo assim, eu vou levar aqui a nossa pistola, né? Vamos embora. Ah, pois. Vocês que estão jogando aí de boa, vocês podem salvar o jogo aqui e depois continuar daqui, beleza? Eu vou jogar até um certo ponto, mais ou menos ali, e vou salvar e vou encerrar o vídeo, né? Diferente aí. Vamos por aqui. Tá. Ah, aqui aquela parte que a gente pegou o mapa, né? Tá. E aqui a gente já usa a chave, ó. Em uma das portas que dá pra usar ela, né? Tem várias que a gente pode usar aí. Eita, lasqueira. Puta, essa parte aqui é puzzle, galera. Mas esquenta não, que eu já sei como é que é o esquema aqui. Vamos empurrar essa estátua até o final. É, malandrão. Se vocês entram aqui sem a estátua, já era, mano. Deu. Toda amassada. Já era. Deixa eu ver aqui o que eu vou fazer. Mano, aqui tem que ser rápido, hein, galera. A câmera chega a atrapalhar a gente um pouco, né, mano? Foda essa câmera aqui. Tá, e o que a gente ganha fazendo isso? A gente ganha uma bateria. Que beleza. Só que não, galera. Tem mais pra cá, ó. Tem um buraquinho aqui pra gente pular nele, né? Detalhe. Não dá pra voltar por aqui, hein? Então, se acontecer merda aqui embaixo, já era. Aqui a gente pega um livro, volume 1. Deixa eu ver. Águia do Sul, Lobo do Norte. Acho que é isso. Beleza? Pegando o livro, galera, a gente já examina. Aqui dentro vai ter tipo um medalhão ali, né? Tipo, não. É um medalhão. Medalhão da águia. É águia? Aquilo ali em espanhol? Parece uma fênix, né, mano? Show de bola. Tá? Depois a gente vai usar esse Brag Knights aí. E aqui tá mais um diário do Trevor. George Trevor. Que não é o Trevor do GTA V. Tá. E aí, como é que tá aqui? Ah, vai ter outro inimigo aqui que a gente vai ter que enfrentar, hein, mano. Deixa eu ver se é aqui mesmo. Ah, aqui, mano. Aqui é o seguinte, galera. Ah, mano. Mano, como que ela demora pra se recuperar, velho? Ah, fala sério, mano. Porra, velho. Só que é o seguinte, eu já vou logo meter bala nessa aqui também.
Ai, toma no cu, velho. Porra. Deixa eu dar um rolezinho aqui, depois eu uso o bagulho. Aqui tem munição de shotgun. Bom que eu já usei aqui, eu já recupero os tiros, pelo menos, né? Deixa eu ver aqui. Eu acho que ela encosta em mim, né? Tipo, tira o... Aí ela fica meio que indefesa, né, mano? Aí não dá pra tirar na... No esquema ali. Ah, sinto muito. Deixa eu ver como é que tá aqui. Aqui é a parte que eu falei que eu quero usar a pistola, mano. Usar um pouco a pistola, porque a gente tá com bastante. Deixa eu sair daqui que eu não tô com sorte, tá ligado? E aí, cara? Dá uma menstruada básica aí, vai. Pronto. Que beleza. Que alegria de viver. Ah, cara, tem uma plantinha aqui pra gente usar, ó. Só que eu já vou usar o... Será que se eu usar ela fica de boa? Ou é melhor usar isso aqui? Ah, essa planta vermelha aqui é o seguinte, mano. Puta, fiz merda ter pegando essa planta, né? Caralho. O que tem aqui no chão? Ah, tá. Tem uma adaga. Esse zumbi aqui tá meio... Tá estranha essa porra, hein, mano. Tá, agora vem aqui. Liga esse Brag Knights pra gente ligar o elevador lá da frente, né, mano? E aí? Eita, mais um, velho. Cara, nem... Ah, tem uma d'água. Esse aqui é o seguinte, galera. Deixa ele vir aqui e sentir o cheiro do brioco da Jill. Brioquets aqui, ó. Ele quer um brioco da Jill, mano. Vamos dar aqui um... Um olé nele. Não mata ele não, vai. Deixa eu ver uma coisa aqui, galera. Ai, meu Deus! Sai daí. Ah, tá. Já. Já menstruou ali. Foi os dois ou foi só um? Foi os dois. Ah, ai, não. Foi só um, velho. Fica de boas aí. Pronto. Caralho. Ah, aqui tem planta, truta. Aqui tem planta, tá vendo? Vamos fazer uma mistureba aqui e recuperar nosso esquema.
Ah, velho, deixa eu ver uma coisa, galera. Deixa eu ver que sala que é essa daqui, mano. Tá. Puta, fiz merda, mano. Fiz uma merdita aqui, mano. Aqui tem uns itens, ó. Tiro de magno e tal. A bateria a gente pode até deixar aqui, que depois a gente vai passar aqui e pega. Ah, não. Essa bateria... A bateria... Que eu digo, não essa daqui, né? Essa daqui a gente pega, normal. Mas essa daqui, ó. Deixa eu dar uma descarregada aqui. Nem sei se eu volto lá para pegar aqueles itens ou se eu deixo para pegar no próximo vídeo. Não, não. Deixa eu pegar aqui a tinta e vou encerrar esse vídeo por aqui, galera. No próximo vídeo, depois a gente pega aqueles itens lá. Não tem nada importante agora. Depois a gente vai passar lá e vai pegar aquela outra bateria para a gente usar lá na frente, beleza? Então é isso aí. Chegamos aqui ao final de mais um vídeo. Muito obrigado por ter assistido. Não esqueçam de avaliar o vídeo clicando no gostei. E adicionando o vídeo aí aos favoritos, beleza? Um grande abraço e até o próximo vídeo, pessoal. Falou!